Essa câmara aqui é uma câmara de congelados e ela existe um defeito elétrico que foi criado e vocês vão ter que encontrar da mesma forma, dizer qual é o defeito e resolver. Dessa vez vocês vão ter que resolver. E colocar ela para funcionar. Assim que vocês conseguirem fazer ela funcionar, vocês vão ter que me dizer, Ricardo, tá pronto. E aí eu vou parar aqui o cronômetro, ok? Ok. Ali naquele quadro tem o disjuntor geral. Eu vou lá com vocês, já para ligar o disjuntor geral. E vocês vão ligar a câmera, tá bom? Aqui no painel. Vão ligar a câmera no painel e vão me procurar esse defeito. Então, vou começar, hein? Vou ligar aqui no disjuntor geral. Ligando o disjuntor geral. E vai valer. Liguei. Ligou? Então vamos partir. Agora, o que é que diz aqui? Ventilador e Problema elétrico, né? Problema elétrico, agora... vamos, cadê o amperímetro? Vicente, achava aqui, Vicente. Vem aqui, Vicente. Vamos lá. Abre aqui. Agora, né? Começou a tensão aqui, pô. Partiu lá. Aqui o quê? Geração. Abriu. O solenoide abriu lá, né? Calma aí, solta, vem pra cá. Vem pra cá. Vamos ver aqui esse cara aqui. Abriu, o seu status abriu. Pega a chave de fenda lá, por favor, rápido. O tempo tá indo embora. O tempo tá indo embora. Vamos ver quem... Abre aqui esse cara aí, por favor. Só dá 2 voltinhas, pô. Solta daí, só pra fechar aqui. Não perder tempo. Ele abriu lá. Vamos medir aqui. Esse tá aberto aqui. Opa, deixa eu interromper. Não se pode ligar, testar um equipamento. Tá ligado, é isso mesmo, vai lá. Senão vai quebrar o meu multímetro. Eu tenho que ligar lá. Posso ligar esse junto aqui, né? Pode. Tá aberto, né? Tá feito. Tá fechado. Então teria que liberar. Tá fechado, liberar. Esse aqui. Eu vou ver o outro para assustar aqui. Esse aqui. Não tá ligando. Ela tinha que liberar, ela liberou lá. O solenoide teria que... Vamos pra cá. Isso aqui. O problema era o térmico. Térmico. Dá um tempo 4h19. O problema era o quê? Térmica. Térmico. O problema era o térmico. Vicente, controle do problema era o térmico. Agora, vou falar uma coisa com vocês. Outra vez, vocês começaram sem ter o raciocínio lógico. Quando vocês ligaram a câmera fria, vocês perceberam que ligou a solenoide, não foi? Eu vi até que vocês ligaram o botão e desligaram. E aí, vocês tiveram as aulas. Vocês perceberam que o compressor não estava funcionando, não é? Isso, vocês tinham que ter tido o quê? Um raciocínio lógico. Fizeram um bom tempo. Mas o que acontece? Quem é que liga e desliga o compressor? É o contador do compressor. O primeiro teste seria verificar se está chegando a alimentação na bobina do contador. Verificou que não está chegando, vocês deveriam fazer o quê? Raciocinar quem é que liga e desliga o contador do compressor. Correr o circuito de comando do compressor. Né? Quais são os componentes que ligam o contador? Quais são os componentes de proteção do compressor? O pressostato, né? Os dois pressostatos. A solenoide que abre... Solenoide não. Solenoide abre o gás. Os dois pressostatos e o térmico. E o térmico. E o falta de fase nesse caso. Então existem 4 componentes, que são 4 interruptores, em série com a bobina do contador. Então primeiro tem que partir do princípio. Quem é que não está ligando? Compressor. Se o compressor não está ligando, quem é que tem que ligar o compressor? Né? O contador? Contador. Eu tinha que primeiro verificar o quê? No contador. Primeiro passo seria verificar no contador. Opa, não está ligando o compressor. Vamos verificar no contador. Não está chegando no contador. Se não está chegando, quais são os componentes que fazem acionar o contador?
Vocês tiveram as aulas. Foi. E É uma sequência esse aqui também lógica. foi falta de atenção. Pouco falta de atenção, porque na hora eu peguei uma vou medir aqui, só que eu só fiz a entrada. Porque mais. O problema de comando não é problema de entrada, de força. Foi atenção. Atenção foi. Mas isso acontece no campo. Acontece pior São no campo. todos problemas que podem acontecer no campo. Então, primeira coisa, cabeça fresca, usar o conhecimento que já tem para traçar um raciocínio lógico. Por isso que eu falo sempre, pega a lógica, é um raciocínio lógico. É o passo a É um gente não começando pelo passo passo a passo. Eu vinha no térmico, do térmico para o pressostado. Fomos pro pressostado primeiro, mas poderia ter vindo Poderia, aqui. isso aí. Poderia ir para o pressostado tranquilamente. Testar o pressostado, está fechado. Pressostado de alta e baixa, está fechado. E aí, mas quais componentes precisam fechar para ligar o contator? Aí vira aqui, também tem a proteção de falta de fase para o compressor e também tem a proteção do térmico. Então beleza, agora capturei a tela, 4h20 foi a participação de vocês nesse Tá bom, teste. melhorou. Melhorou. Agora vocês vão voltar para lá e agora vocês vou deixar tudo preparado para vocês fazerem um comando elétrico Esse comando aqui? da câmara de congelados do zero, beleza? É o próximo desafio. É isso aí, velho. Vamos preparar.